Bom dia, povo de Deus. Boa sexta-feira. Sextou. Dia 19, pois é. Sextou, bom dia, bom dia. Meu pastor, bom dia, meu amor. Bom dia, família Pão da Vida. Bom dia, meus amados, amados de Deus, amadas irmãs. Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe a sua família. Deus abençoe a saúde, a prosperidade. Esse hino aí chama-se Mundo Perdido. Cláudia Fernandes está cantando. E nós vamos falar hoje exatamente sobre a vigilância, amor, que todo crente tem que ter. Verdade. É, nós estamos vivendo um mundo muito... Olha, o que será de ti, o que será? Eu sei que os irmãos que estão conosco agora estão observando que as últimas notícias que o mundo nos traz... Fala sério, não tem nenhuma notícia boa. Não existe nenhuma notícia que diga assim, essa notícia, ela trouxe paz ao meu coração. A única notícia que traz paz ao nosso coração são as boas novas da palavra de Deus. Não é verdade, amados? Mas as notícias do mundo, é bombardeio, é guerra, é ameaça de guerra nuclear, é os governos todos uma loucura. Você não vê falar de uma pessoa no mundo inteiro que esteja governando, que agrade o povo? Não tem ninguém. Verdade. Não tem nada nesse mundo que esteja agradando o povo de Deus, nem agradando o povo de Deus e muito menos a Deus. Então, se a gente não é olhar com um olhar pessimista as coisas, é olhar com um olhar de quem tem conhecimento bíblico para ver os sinais. Que Jesus falou de terremotos, de tsunamis, guerra, pai contra filho, filho contra pai. Está tudo isso aí, está ou não está? Então nós precisamos vigiar e orar. Todo crente precisa vigiar para não cair no pecado. Um dia Jesus vai estar voltando. Quando será? Ninguém sabe. Ninguém sabe. Jesus mesmo falou que iria voltar e nem ele mesmo sabia, só o Pai que estava nos céus. Veja Mateus capítulo 26, versículo 41, amor. Vigie e orem para que não caiam em tentação. O Espírito está pronto, mas a carne é fraca. Isso aqui Jesus falou para eles lá no Getsêmani. Aleluia. Quando ele estava em aflição, aguardando ser preso, e pediu aos discípulos que orassem, e ele se ausenta um pouco para falar com o Pai. E quando ele volta, eles estão dormindo. E ele disse, vocês não puderam vigiar nem um pouquinho? E a verdade é que caíram tanto em tentação que Pedro cortou a orelha do soldado Malco com a espada. Veja 1 Pedro capítulo 5, versículos 8 e 9. Estejam alertas. Olhe. E vigiem. O diabo, o inimigo de vocês, anda ao redor como um leão, rugindo e procurando quem possa devorar. Resistam-lhe permanecendo firme na fé, sabendo que os irmãos que vocês têm em todo o mundo estão passando pelos mesmos sofrimentos. Aqui você vê a palavra de Deus dizendo, não é só você não que está enfrentando isso não, seus irmãos em todo o mundo. Aleluia. Porque hoje, irmãos, você vai olhar para o panorama mundial, uma visão panorâmica do mundo, fala a verdade, você fica triste. São muitas notícias ruins. Nesses últimos tempos, tantas crianças sendo mortas, abusadas, jogadas em latas de lixo. Nesse mundo onde se penaliza o homem por matar um animal e se dá ordem para matar um ser humano, como o aborto, por exemplo, até o nono mês de gestação, meu Deus do céu. Mas olha aqui o que Jesus falou em Apocalipse 16:15. Eis que venho como ladrão. Feliz é aquele que permanece vigilante e conserva consigo as suas vestes, para que não ande nu e não sejam vista a sua vergonha. Deus usa aqui, aleluia, nessa expressão, venho como ladrão, para falar de surpresa. Ele estava dizendo, venho de surpresa. Em outro momento ele diz, qual o homem que não ficaria acordado se soubesse que o ladrão roubaria a sua casa. Aleluia. E aqui ele está dizendo, venham como um ladrão, venham de surpresa. Feliz é aquele que permanecer vigilante, conservando consigo suas vestes brancas,
quer dizer, buscando a pureza, estando com Deus, para que não seja mostrado os seus pecados, a sua nudez, e não perca a salvação. Isso aqui é forte, irmãos. São palavras de Jesus Cristo em Mateus 24, 42, 43 e 44. Portanto, vigiem, porque vocês não sabem que dia virá o seu Senhor. Aleluia. Mas entendam isto: se o dono da casa soubesse a que hora da noite o ladrão viria, ele ficaria de guarda e não deixaria que a sua casa fosse arrombada. Assim, vocês também precisam estar preparados, porque o Filho do Homem virá numa hora em que vocês menos esperam. Está vendo aí, irmãos? Aleluia. Ou seja, ouvindo essa palavra saída da boca de Jesus, a gente vai imaginar que ele pode voltar a qualquer hora, irmão. Exatamente. A qualquer hora a trombeta pode tocar. Porque, na verdade, a gente tem que ter cuidado para não estar fora da presença de Deus, para não perder a salvação. Atos dos Apóstolos 20, 28. Cuidem de vocês mesmos e de todo o rebanho sobre o qual o Espírito Santo os designou como bispos para pastorearem a igreja de Deus, que ele comprou como seu próprio sangue. Isso serve para nós, aleluia, pastores. Cuidem do rebanho. Hoje, os pastores que pastoreiam as igrejas, os bispos, os apóstolos, mais do que nunca precisam alertar a igreja, dizendo: prepara-te, igreja. Aleluia. Preparam, porque Deus está vindo aí buscar a sua igreja. E só vai estar com ele aqueles que realmente estiverem perante ele, buscando se santificarem. Aleluia. Buscando estar naquele momento na presença de Deus, para no arrebatamento não ficar para trás. Marcos 13:33. Fiquem atentos, vigiem. Vocês não sabem quando virá esse tempo. Aleluia. Efésios 6:18. Orem no Espírito em todas as ocasiões, com toda oração e súplica. Tendo isso em mente, estejam atentos e perseverem na oração por todos os santos. Aleluia. Gente, eu levei uma palavra para a igreja mostrando que, na minha época, quando eu aceitei Jesus, eu tinha 21, 22 anos. Eu não me lembro bem, mas eu estava entrando para os 22 anos. Então eu estou com 64, fazem 42 anos. Há 42 anos atrás, o respeito do rebanho com seu pastor era tão grande que as pessoas iam tomar qualquer atitude e elas procuravam o pastor. Ainda hoje tem gente que procura. Só que hoje muita gente procura o pastor. O pastor aconselha, mostra na palavra qual o conselho certo e elas fazem o contrário. É verdade. E hoje, quando o pastor chama a atenção de um irmão, ele não muda de vida, ele muda de igreja. Ele sai da presença do pastor e às vezes fica até sem igreja, outras vezes vai para qualquer igreja e fica numa e fica noutra e não consegue se encontrar. E aleluia, essa pessoa às vezes reclama: ah, porque Deus não me abençoa? Ah, porque... Não. A palavra de Deus é clara, dizendo: buscar-me-eis e me achareis quando me buscares de todo o teu coração. Mas veja Hebreus 13, 17, o que é que diz esta santa palavra? Obedeça aos seus líderes e submetam-se à autoridade deles. Eles cuidam de vocês como quem deve prestar conta. E é verdade. Obedeçam-lhe para que o trabalho deles seja uma alegria, não um peso, pois isso não seria proveitoso para vocês. Deus está dizendo assim: obedeça aos seus pastores, seus líderes da igreja. Hoje, para você liderar uma igreja, você não tem que... O pastor fica com medo, como é que vai aconselhar? Como é que vai? O pastor é como um pai. Ele tem que alertar, às vezes agir de uma maneira mais dura, chamando a atenção de uma pessoa que reincidiu no mesmo erro tantas vezes. O pastor fala, mas o irmão se fere, se magoa, se distancia. Às vezes é um servo de Deus que está servindo na casa do Senhor, para de servir a Deus.
Deus usou o pastor para que aquela pessoa endireite suas veredas para andar no caminho de Deus, mas essa pessoa se ausenta de Deus. Ela para de servir a Deus, quando na verdade deveria agradecer a Deus, obrigado, Senhor. A palavra de Deus, Deus disse, eu castigo a todos que amo. Então nós devemos agradecer a Deus quando Ele nos exorta, quando Ele nos chama a atenção para nos colocar no caminho correto. Veja aqui Efésios capítulo 5, versículo 14. Por isso é que foi dito, desperta, ó tu que dormes, levanta-te dentre os mortos e Cristo resplandecerá sobre ti. Aqui entenda, aleluia, não é levanta dentre os mortos aquele que morreu e foi enterrado. É quem está morto espiritual. Aleluia. Desperta tu que dormes, é quem está dormindo. Tem muito crente dormindo, irmãos, não se engane não, tem muito crente dormindo. Dormindo como? Dormindo sem entendimento, dormindo porque não aceita correção, dormindo porque não procura se alimentar da palavra, está dormindo de tanta fraqueza espiritual. Hoje é muito comum, ah, eu estou passando por uma frieza espiritual tão grande. Isso acontece na vida de todo crente, mas não pode acontecer corriqueiramente, o tempo todo. É falta de Bíblia, é falta de palavra, é falta de alimentação. Veja Apocalipse 3:3. Lembre-se, portanto, do que você recebeu e ouviu. Obedeça e arrependa-se. Mas, se você não estiver atento, virei como um ladrão e você não saberá que a hora virei contra você. É, você não saberá a hora. Eu não sei, você não sabe, ninguém sabe. Ele pode voltar a qualquer hora, né? A palavra diz em Colossenses o quê? 4:2? Dedique-se à oração, estejam alerta e sejam agradecidos. Dedique-se, aleluia, à oração, estejam alerta e sejam agradecidos por essas palavras que ouvem de Deus nos chamando a atenção para caminharmos de acordo com a sua santa e soberana vontade. É, meus irmãos. Aleluia. A palavra, ela é fiel, ela é verdadeira. E a palavra de Deus é uma espada de dois gumes. Olha aqui, Salmo 141, versículos 3 e 4. Coloca, Senhor, uma guarda à minha boca. Vigia a porta dos meus lábios. Não permitas que o meu coração se volte para o mal, nem que eu me envolva em práticas perversas com os malfeitores, que eu nunca participe dos seus banquetes. Nunca participe dos banquetes do diabo. O inimigo prepara a bandeja bem preparadazinha. Aleluia. Você olha, fala, nossa, que bandeja. Ele está exatamente trabalhando para te destruir. Verdade. Cuidado. Nós precisamos ter muito cuidado, irmãos. Nós estamos vivendo tempos difíceis. Muito difíceis. Tempos, meus amados, queridos de Deus, em que se a gente não vigiar, o inimigo derruba. Derruba, irmãos, a palavra de Deus diz, olha, quem estiver em pé, cuide para que não caia. Cuide para não cair. É a palavra de Deus que está dizendo, cuide para não cair. Cuidado com as ciladas do inimigo. Cuidado com o inimigo tentando tirar você da presença de Deus. Nós temos que vigiar e nós vamos orar agora. E vamos nesta oração pedir a Deus que nos fortaleça. Pedir a Deus que nos dê, acima de tudo, o direito de buscar em Deus o caminho certo. Somente Deus sabe fazer isso, irmãos. Nós vamos orar, ore comigo, com a pastora Jossanete, ore com fé, ore com a esperança de que Deus tem o caminho certo para nós seguirmos. Pai querido, Deus amado, sim, a tua santa palavra diz, Deus, que o princípio da sabedoria, aleluia, é se humilhar debaixo da tua potentosa mão. É, Deus. Pai, nesta oração nós pedimos proteção. Sim, Deus. Agradecemos por todos os cuidados, por todas as vezes, aleluia, que o Senhor repreendeu o mal sobre nossas vidas. Sim, Deus. Agradecemos, sim, Deus, porque o Senhor nos deu, Pai, a direção certa a ser seguida. O Senhor nos abençoou de maneira tal, Pai querido, Deus amado. Sim, Deus. Que nós podemos sentir, Deus, a tua mão protetora nos guiando, nos guardando, sim, nos protegendo.
Muito obrigado, Senhor. Obrigado pela tua santa proteção. Obrigado, Pai, porque nos momentos em que ficamos fraquinhos, fraquejamos, a tua mão poderosa estava ali, meu Deus, a nos guiar, nos proteger. Deus, obrigado. Obrigado por tudo que o Senhor tem realizado em nossas vidas. Abençoa, Senhor, a mim, a minha esposa, meus filhos, a todos, meu Deus, que fazem parte de nossas vidas. Guia-nos mansamente a águas tranquilas. Refrigera a nossa alma. Pai querido, Deus amado, que o teu olhar cheio de misericórdia seja sobre as nossas vidas. Que o Senhor nos dê, Deus, acima de tudo, o direito de ver, Senhor, os teus milagres, as tuas maravilhas sobre nossas vidas. A Deus, nós precisamos tanto, Deus. Nós precisamos tanto do teu olhar misericordioso, da tua mão poderosa estendida sobre nossas vidas. Paizinho querido, Deus amado, abençoa todos que estão conosco aqui, meu Pai. Senhor, nos dando sempre, Senhor, a direção, nos dando sempre, Deus, o direito de ver de perto, Pai, todas as maravilhas que o Senhor tem feito, Deus. Todas as coisas maravilhosas, Deus, que o Senhor tem realizado em nosso viver. Muito obrigado, Paizinho. Nunca nos deixe fora da tua presença. Não retires de nós, Deus, o teu santo, maravilhoso Espírito. Que a tua mão poderosa, meu Deus, esteja, Pai querido, a nos abençoar, a nos guardar, a nos proteger. Pai, olha para nós com um olhar de misericórdia. Veja em nós a necessidade que nós temos, Deus, da tua mão a nos sustentar. E abençoa, meu Pai, a todos que fazem esta obra junto conosco. Abençoa todos os dizimistas, ofertantes, os que têm votos e propósitos com a tua igreja, os que amam e pedem oportunidade para ajudar, e todos que sabem que esta igreja nasceu no teu coração. Aleluia. Abençoa a todos, Pai, que nos acompanha. É o nosso pedido, em nome de Jesus Cristo. Amém, Pai. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Amém, Jesus querido, Pai amado. Amor, nosso coraçãozinho cheio de amor por Jesus e por vocês. Beijo do coração, beijo, um abraço cheio do Espírito Santo. Nós queremos, boa sexta-feira. Nós queremos abraçar com carinho a querida irmã Viviane, seu esposo, irmão Mateus, lá no Sumaré, suas filhinhas Sofia e Luíse. Esse tem casal. Uma irmãzinha também, pastor, Dona Socorro, ali da Boa Vista. É uma senhorinha, já senhora de idade, que eu conheci. Ela acompanha todos os dias. E o genro dela estava lá no supermercado e disse que ela assiste você 24 horas, pastor. A irmã Viviane, irmãos, ela é aquela irmã que contou aquele testemunho daquele milagre grande que Deus fez na vida dela, lembra? Que ela contou que tinha um cisto enorme. Vocês lembram desse testemunho? Rodei muito no culto lá, não foi? Vocês estão lembrados, então? Quero mandar um abraço para a irmã Viviane e para suas filhinhas, a Sofia, Eloise, e assiste o pastor Chico Chagas, pastora Jossané, todo dia, né? Assiste o culto no lar, o irmão Mateus, todos, Deus abençoe poderosamente o nome de Jesus. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like e compartilhe. Beijo no coração. Paz. Muito obrigado. Fique na paz. Espírito Santo.